Fala, minha gente, como é que estão vocês? Espero que estejam bem, viu? Bora tomar um cafezinho, mas eu, ó. Cafezinho aqui na roça com biscoitinho. De lá de Lagoa de São José, da padaria do meu amigo Júnior e amiga Selma. Receba um abraço, viu? E claro, um abraço para vocês do amigo Edvaldo, viu, Pereira. Fico muito grato pelo carinho de vocês. Muita gente nova chegando aí no canal. Muito obrigado, minha gente. Pois é, então compartilhando hoje o meu dia para vocês, viu? Pessoal perguntando, Edivaldo, como é que tá a horta? Você não mostrou mais? Vou mostrar nesse vídeo para vocês, assim também como essas paisagens lindas, né? Que eu tô vendo daqui, tomando meu cafezinho, assistindo uma chuvinha caindo ali, né? Então o pessoal pergunta pela horta, pergunta pela mexerica, né? As frutas daqui, as laranjas. Eu vou mostrar nesse vídeo, ok, minha gente? Mas obrigado pelo carinho de você que tá chegando agora. Tem muita gente nova chegando no canal, se inscrevendo. Obrigado, meu povo, pelo carinho, viu? De verdade. Para você que gosta de vídeo de terreno, né? De chácaras. Tem muito vídeo de terreno e de chácaras, pessoal. Mas no nosso outro canal, viu? Vem pro sítio Divulgações, eu vou deixar aqui embaixo. É, para você também ir lá e conhecer, né? Como eu falei para você, eu queria dividir as coisas, né? Então, deixar esse canal específico para as coisas da roça, né? Canal Vem Pro Sítio, a pedido, né? De vocês aí que estão do outro lado, que já fizeram esse pedido, né? Isso, então, a gente tá postando lá em outro canal. Então, vão lá dar uma força também. A gente já passou 2.000 inscritos lá. Eu vou também até fazer um vídeo para lá agradecendo o pessoal que tá chegando daqui e outros que estão descobrindo, né? O canal. Pois é, minha gente. Então, ó, eu vou continuar tomando o meu cafezinho aqui na roça, enquanto vocês vão estar assistindo as maravilhas aqui do sítio. Ok, minha gente? Acompanha esse vídeo. Eu começo o vídeo mostrando para vocês essas imagens, né, lindas da natureza à nossa volta, né? Essas matas aí. As plantações, o verde, tudo, né? A chuva que o Senhor tem mandado pra gente, que esses dias a gente esteve fazendo aí uma limpeza, né? Nos terreiros, vamos chamar assim, a gente não chama de jardim. Jardim é uma coisa mais sofisticada, né? E em breve a gente vai estar melhorando mais, né? A gente vai estar colocando outras plantas aí pra ficar mais bonito, né? À frente da nossa casa. E às vezes me pergunta, Edivaldo, por que você não mostra a frente, né, da sua casa? Tá aí, pessoal, a visão aí da frente da casa. É, em breve a gente vai colocar mais plantas aí, vai dar uma organizada. Eu vou estar mostrando pra vocês, ok? Como estamos no inverno, no meio da gravação, cai aquela chuvinha maravilhosa para abrilhantar mais o nosso vídeo. E aí, quem estava perguntando sobre as frutas, tá aí, pessoal, as nossas mexericas pocã, né? Tá uma carga muito boa esse ano, a produção vai ser bastante, viu? Muita mexerica pocã, né? Aqui no sítio. Os pés de mexerica colocaram bastante, então eu vou mostrar algumas imagens de outros pés, né? Claro, a gente não vai mostrar de todos, mas é muita laranja, né? Como a gente fala aqui no sítio. Isso pra gente ter, né?
para a gente consumir, para a gente fazer doação para os nossos amigos. Olha esse galho aí como tá. Que coisa linda, né, pessoal? E aí são vários pés assim, com muita fruta. A gente vai mostrar alguns para vocês, ó, como esse daí, mais um, né? Então, só agradecer a Deus, né? Por nos dar, né? Essas maravilhas. E muitas vezes a gente não faz tantos cuidados, não faz aquela adubação necessária para que dê muito fruto. E de repente a natureza nos surpreende, né? Mostrando aí toda a sua força e o seu vigor, extraindo do solo, né, o melhor que tem e transformando nessas frutas maravilhosas. Chegando na nossa horta, né, pessoal? Também a minha horta deu uma limpeza, viu? Não foi possível estar mostrando para vocês, mas em breve a gente vai estar plantando mais umas culturas. Então a gente tem o coentro, tem a cenoura já em ponto de colheita. Temos também cenoura nova aí, né? Esses repolho roxo eu mostrei aqui no canal plantando eles. Assim como essa cenoura também novinha que está se desenvolvendo aí, ó. A nossa cebola tá uma maravilha. Vocês estão vendo aí. Então em breve eu vou estar mostrando também, replantando aí, mostrando para vocês os tratos, né, culturais que a gente faz. Aí o alface, a nossa sementeira ali. Algumas frutíferas que eu trouxe para fora, que eu vou disponibilizar algumas à venda. Então, pessoal, depois de vocês terem assistido essas imagens, né, que eu mostrei para vocês aqui do sítio, eu me despeço de vocês e prometendo nos encontrar em breve, se Deus quiser, aqui nesse mesmo canal, viu, bem pro sítio. E você que gosta de vídeos de chácaras, conheça o canal, vem pro sítio Divulgações, viu? Vou te receber com muito prazer lá. Um beijo no coração de todo mundo e até o próximo vídeo, minha gente.